meus amores, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, gente. E hoje eu vim trazer a resenha das novas toalhas One Done, tá? Da Hugs pra vocês. Bom, aqui diz Hugs One Done. É... que vem dizendo, ó. 0% de álcool etílico. É... corpo, mãos e rosto, tá? Suaves, tá bom? É... que é limpeza 3 em 1. É... ela tem fibras naturais e ela é suave. Aqui vem dizendo, olha, algumas coisinhas aqui. É... aqui vem dizendo, das toalhas umedecidas, Hugs, é, versão One Done. É, são feitas com fibras naturais. Proporcionam uma limpeza 3 em 1. Por serem seguras para o corpo, mãos e rosto do bebê. É, elaboradas com ingredientes delicados, garantem uma hidratação efetiva, oferecendo praticidade ao seu dia a dia. Aqui vem algumas coisas, ó. Seguro para mãos, rosto e corpo. É, dermatologicamente testada e extra absorvente. Aqui também, ó, vem outras coisas aqui, falando que ela é... as instruções de uso, né? Então é isso que vem aqui. Vou abrir aqui pra vocês. Tô com uma mão só, tá? É, vou tá tirando aqui, gente, uma toalhinha, ó. Ela sai uma por vez. Você corta aqui com a mão mesmo e já fica outra ali pra você puxar. É, ela é bem grossinha, gente. Ela ainda, eu achei que o cheiro dela tá bem mais gostoso, mais forte um pouco. Tá, mas ela é indicada pra recém-nascida, ela é bem grossinha, ela tá mais resistente, ela não tá rasgando com tanta facilidade. Então, gente, aqui tá super aprovada. Eu não lembro, mas eu acho que eu peguei promoção dela, né, mas é isso, gente. É... esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado, não dê alergia no Luiz, tá bom? Limpa super bem, de 2 a 3 toalhinhas, tá? Como ele já saiu da fralda, né, então... eu continuo ainda utilizando toalhas umedecidas com ele, tá? Mas então foi isso. Um beijo. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, gente. Rumo aos 1000 inscritos, né? E Deus abençoe todos vocês. Muito obrigada por ter assistido o vídeo até aqui. E assista até o final, tá bom, meus amores? Porque é pra me ajudar, tá? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo.